Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Kerbal Space Program na sua versão 1.7 e voltamos da missão passada cheio de ciência e com a quantidade de dinheiro aí satisfatória, né? Vamos começar gastando essa ciência. Eu quero pegar foguetes pesados, né? Por motivos óbvios. Eu não vou pegar sistemas de propulsão ainda, já vou explicar por quê. Vou pegar construção avançada, isso é importantíssimo. Aerodinâmica também não vou pegar nada por enquanto. Vou pegar controle de voo avançado, por causa do RCS. Tá aí da cápsula de dois lugares, e MK2 e a lata também de pouso e tudo mais. E vou pegar miniaturização. Certo? Deixa eu ver aqui. Tudo certo? Falta alguma coisa aqui, não falta? Pera aí. Não, tá tudo certo. Beleza. Aí o restante agora fica para depois, né? Quando tiver mais ciência. Até mesmo porque agora a gente precisa ainda de 270, né? A gente precisa de 270 de ciência para completar esse tier aqui, né? De pesquisas. Depois disso não adianta. É só pesquisando o centro aqui de pesquisa e desenvolvimento. E para isso a gente precisa de 900K. Tá, é muita grana. Então a gente tem que agora finalizar essas missões que a gente tem no momento. Que no momento a mais importante de ser feita é aterrissar em Moon, andar na superfície de Moon e retornar para Kerbin da superfície de Moon. Qual que é o problema dessa missão? O problema dessa missão é que a gente tem que retornar com a mesma nave que pousa. Tá? Então por isso que eu não peguei sistemas de propulsão. Porque não faria sentido eu fazer um sistema super complexo para pousar uma lata lá no em Moon, sendo que ia ficar difícil de eu conseguir retornar ela. Então o que eu vou fazer? Eu vou ir pelo simples, tá? Eu vou fazer um foguete normal. Vamos usar aqui as novas peças, já vamos usar a cápsula de comando MK2. Pronto, nela vai ficar o Jebediah e o Bill, já tá certo. Ok. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou colocar nela o escudinho de calor, esse daqui de 1,875, 1,875, praticamente minha altura. Que mais? Vou colocar um paraquedas. Eu não sei se eu vou pôr esse paraquedas, não. Eu não vou pôr esse paraquedas, sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui em cima um Ciência Júnior. Eu vou arriscar. Porque eu quero pegar a ciência quando eu pousar lá. Então eu vou arriscar um Ciência Júnior. O que mais que eu vou levar de ciência? Vamos levar experimentos. Experimentos de pressão. Experimentos de temperatura. E vamos levar também o Mr. Igu. Só que o Mr. Igu eu vou pôr ele deitado aqui. E eu vou colocar dois para não pesar muito para um lado só. Aí, beleza. O de trás ali praticamente acho que eu nem vou usar. Ok. Isso já me protege na volta. Isso aqui, tudo aqui já me protege na volta. Talvez eu mude de lugar aqui, ó. Vou pôr o Mr. Igu mais pra cima um pouco. Vamos pôr aqui. E pôr aqui os dois. Isso aqui vai ficar tudo protegido na hora do retorno. Isso aqui vai ser a minha cápsula. E vai retornar. Então nela agora vamos pôr alguns paraquedas. Vamos pôr dois drogue. Padrãozinho que eu uso. Dois drogue e dois radial. Esqueci que é MK12, né? É MK12. Esse aqui vai abrir com. Deixa eu ver. 0.5. E esse aqui vai abrir com pressão de 59. Tá bom. Esse aqui é o que vai retornar. Certo? Beleza. Agora, vamos pôr aqui um desacoplador. Se eu não me engano, é o TD18. Deixa eu só conseguir clicar aqui. Aí. É ele mesmo. TD18. E eu acho que eu vou fechar isso aqui com a coifa, né? Porque senão eu vou ter que. Vou tomar muito. A aerodinâmica vai me pegar aqui, né? Na hora de eu subir. Então eu vou colocar a coifa. Aproveitar que eu já comprei.
Vai ser uma coifa pequena, então ela não vai pesar muito. Põe ela aqui assim, ó. E abrir ela um pouquinho, que senão ela vai pegar ali no. E. Vai abrir aqui. E. Opa! Tá bom. Vamos mudar a cor? Tá bom assim. O que que eu vou fazer agora? Eu vou fazer agora o meu estágio que vai pousar. Tá? Vai ser. Alguns vão achar até que é desnecessário. Mas eu tenho que voltar com essa mesma nave aqui para Kerbin para eu completar essa missão. Então, se eu fizer um outro estágio com uma outra nave em cima para pousar, não vai adiantar porque eu vou ter que trazer ela de volta de qualquer maneira. Então, isso não é uma missão pela ciência, isso é uma missão pela quest mesmo, pela própria missão. Tá? Então, deixa eu colocar aqui um adaptador com mais um tanque, talvez. Não, não é esse tanque, eu acho que é esse tanque aqui. Não, é esse aqui, ó. Este tanque aqui. Esse era legal. Não gostei da mistura de cor aqui. Aí, ficou bacana. Tá, aí o que que vai ser o motor dele? Vai ser um Poodle. Esse aqui é mais que o suficiente. Ele tem gimbal, né? Então eu tenho controle através do motor aqui. É um ótimo gimbal, inclusive, do Poodle. E esse aqui vai ser o que eu vou pousar. Então, se é para pousar, tem que ter pernas. Eles mudaram um pouquinho aqui o tamanho do. Vou colocar 4. Tentar. E aqui tá bom. Tá bom, se eu pousar bem na moralzinha, vai dar tudo certo. Vou começar retraído. E aqui vem mais um. Desacoplador. Não, mas não é esse. Aqui já é o TD-25. Este aqui. Tá ótimo. Esse aqui vai ser o nosso estágio de transferência e lander também, né? Ele vai chegar lá, vai pousar e depois vai sair. Se tudo der certo, ele vai fazer isso. Que mais que eu devo fazer aqui? Eu tenho que pôr acho que um pouco de RCS vai me ajudar. Tá dando 944, mas eu não tô marcando aqui no vácuo. Marcar no vácuo. Tá 3.672. É mais que o suficiente para pousar e voltar. Vamos lá então. Vamos usar quatro motores aqui de controle. Acho que deixa eu ver onde é que tá meu ponto aqui de meu centro de massa. Conforme o combustível for caindo, meu centro de massa vai indo mais para cima. Não, aqui tá bom. Tá bom, mas essa quantidade de combustível que tem é pouco, de monopropelente. Então eu vou comprar aqui. E vou colocar. Acho que eu vou colocar aqui dentro da coifa. Se eu colocar aqui fora, vai. Deixa eu ver se eu tenho uma baía de serviços aqui. É aqui, né? Essa aqui é de 1 metro. Eu acho que nenhuma dessas aqui vai servir. Deixa eu ver essa aqui. É essa aqui. Vou abrir ela. Vou colocar aqui dentro aqui. Pera aí, deixa eu virar isso aqui. Aí. Pera aí, mano. Deixa eu colocar você aí dentro. Aí. Pronto. Agora tem RCS. Beleza. Senão ele vai ficar tomando aerodinâmica e vai me zoar todo. Que mais que eu devo fazer aqui? Esse aqui é meu lander. Eu não preciso de painel solar porque esse daqui, no caso, ele é.
Esse motor ele tem alternador. Tá, esse motor tem alternador, então ele vai recarregar a bateria. Que mais? Eu acho que nesse estágio aqui, acho que acabou. Vamos só colocar no grupo de ações aqui. Abortar. E que vai ir para cá? Vai observar materiais, observar Mister Igu, observar dados de pressão e observar dados de temperatura e relatório de tripulação. Perfeito. Tripulação é o Jebedai e o Bill. Ótimo. E esse aqui vai ser nosso lander na Lua. Pra missão, tá? Esse aqui é pra missão. Que mais? Agora vamos espetar aqui. Talvez dois tanques do grande. Acho que dois tá bom. Esse aqui, ó. Dois desse aqui, acho que tá ok. Eu vou mudar a cor aqui. Aí, pra ficar legalzinho, pra ficar combinado. Ótimo. Vamos colocar agora um motorzão bom aqui, o Skipper. 14K o Skipper, toma essa paulada. E atualmente 5.700 e pouco, mas no nível do mar 2.924 Delta V. É pouco. É muito pouco. Então o que eu vou fazer? Vou aproveitar que a gente tem aí várias toneladas aí, 80 toneladas disponível, e vamos meter o kickback aqui. E caso passar, a gente tira um pouco de combustível, só que eu vou colocar com esse desacoplador aqui. Cadê a cabine? Aqui, né? Vou colocar aqui mais ou menos. Vamos ver onde é que vai ficar esse kickback aqui. Deu 157 toneladas. Vamos colocar aqui em cima um pouquinho de aerodinâmica. Ótimo. Vamos travar isso aqui. Cadê estruturas? Vamos travar isso aqui. Pode ser aqui. Vamos travar aqui também. Travar lá embaixo. No meio não precisa, no meio já tem a trava. É para não ficar balançando igual uma salsicha. E aqui também. E já não tem mais perigo de ficar balançando. Deu quanto? 4.222 de Delta V. Vamos diminuir aqui um pouco o combustível para ver quanto que a gente chega ali em 2 toneladas. 3.916. E ainda sobra 6 toneladas. Só que o meu TWR de subida é de 1.79. É muito, né? Dá pra gente diminuir um pouco para aumentar essa queima. A gente não precisa subir tão rápido assim. 1.4, não, menos 1.41, menos 37, menos 32, 31. Tá bom, 31, vai. 1.3 aí de Delta V. Eu acho que é só. Eu acho que é só. Não tem mais muito que ser feito aqui não. Espero que eu não tenha esquecido nada, porque eu sempre esqueço. Mas eu acho que tá tudo certo. Vamos subir aí com 6 toneladas sobrando, 63 peças de 255. Vamos colocar aqui. Missão 1. Né? Isso aqui é só pra missão mesmo. Talvez a gente use essa parte de baixo de lançamento para carregar alguma coisa depois. Vai ficar salvo, né? A gente já tem a parte de baixo. Ah, tá. Sabia que tá esquecendo alguma coisa. Vamos colocar um pouco de aerodinâmica aqui. Vou colocar perto do empuxo aqui, do nosso centro de empuxo. Aí, melhorou agora. Fez um pouco de controle nisso aí. E vamos lançar com estabilizadores, né? Eu tenho dinheiro, vamos gastar.
Acho que agora tá pronto. Beleza. Vou salvar. E meu amigo, vamos que vamos. Fiquei com 1,31 ainda. 989 metros por segundo. Vou conseguir. Beleza. Queima de 1 minuto. Tá, vamos acertar os estágios. Pera aí. É, esses daqui saem junto. Esse estágio aqui sai junto com este. Esse estágio sai junto com este. E o fairing também pode colocar junto aqui. Na verdade, tem que criar mais um aqui para coifa, né? Só para soltar a coifa quando eu passar da altura do. Deixa eu ver. Essa baía de serviço aqui eu não preciso soltar. Essa aqui vai junto. Vai pra cá. Pronto. Perfeito, acho que é isso. Vamos salvar e vamos lançar. Beleza, só cruzar os dedos para que esteja tudo certo. Para pouso e retorno em Moon. Em 3, 2, 1. Deixa eu só colocar aqui os controles. Antes que eu esqueça. Aí. Em 3, 2, 1. Foi. Opa. Segura o bicho. Vamos começar a dar uma leve inclinadinha. Não muito, não muito. Não muito que nosso TWR tá baixo. Deixa eu ver aqui enquanto tá meu TWR. 1,5, subindo. E acho que uns 10 graus tá bom de inclinação. Eu não posso inclinar muito porque o meu próximo motor, talvez o meu TWR esteja muito baixo. E aí eu corro o risco de dar umas piruetas com o foguete. E isso não é bom. Vou tentar manter aqui. Estamos subindo bem, tá uma subida legal. 300 metros por segundo, 300. Vamos quebrar a barreira do som agora, exatamente no momento que a gente sai da parte mais grossa. E eu vou tentar manter essa estabilidade aqui, ó. Ó, tá vendo como a gente tá perdendo? Porque o nosso TWR tava mais baixo do que a nossa subida, ó. Aí, vamos começar a ganhar velocidade de novo agora, ó. Perfeito. Aí, agora eu já posso começar a fazer a curva gravitacional aqui, ó, porque eu já estou saindo da parte grossa da atmosfera já. Como agora eu já não sofro mais praticamente nada da atmosfera, eu já posso até soltar a coifa. E aí diminui o peso e aumenta o meu delta V. Aí, ó. Show de bola. Não tá ruim, não. Estou com pouca eficiência, um pouco abaixo da eficiência, mas não tá ruim, não. O mais importante é a gente chegar lá com delta V o suficiente para pousar em Moon e sair de Moon. Opa, aqui estou muito inclinado aqui. Pera aí, deixa eu voltar um pouquinho para os 45 graus aqui. Deixa eu ver como é que tá a minha altura lá. Eu acho que se eu criar uma manobra aqui. Ah, isso aqui que eu queria. Só criar uma manobra em qualquer lugar, eu tenho acesso às informações aqui, ó. É isso que eu queria. Eu queria que isso aqui ficasse o tempo todo aqui. O cara também não ajuda a gente, né? 70. Aí, pô, é isso aqui que eu quero, mano. Agora ficou mais fácil. Não preciso ficar indo lá fora pra ver a altura do meu apoastro. Vamos subir aqui até uns 90. 90 tá bom. Pô, aqui assim ficou muito mais fácil agora. Eu não preciso ficar indo lá no, no, nas informações lá de fora lá pra ver a minha altura. 81. Putz, agora sim, mano. Essa missão só é abaixo, tá? É abaixo de 19 mil, então não adianta nada eu querer fazer agora.
90. Vou queimar tudo. Queimar até o final. Beleza. Agora eu vou distorcer até o apoastro. Só criar uma manobra em qualquer lugar que você fica com acesso a essas informações aqui, ó. Não distorceu? Ah, distorceu até a próxima manobra. Tem que ser no dedo. Então vai no dedo, né? Vamos lá. É, 1 minuto. Não, 1 minuto não. 30 segundos ali do apoastro. Chega mais perto que o motor é potente. Aí, aqui tá bom. Aqui, agora a gente começa a próxima queima. Virando já aqui pro. Vamos ligar o RCS. E. Acelera! Show de bola! Em direção à órbita. Né? Aqui a gente tem a informação que a gente precisa. Toda a informação que a gente precisa tá ali. Consigo controlar facilmente aqui o meu apoastro. Indo para frente, eu consigo diminuir o meu apoastro. Opa, deixa eu diminuir aqui um pouco a velocidade. Olha lá, aumentando o meu periastro. Meu, ficou muito mais fácil assim. 70. Tá ótimo aqui. Tá ótimo. Quanto de Delta V sobrou? Meu amigo, 3.264 de Delta V. Perfeito. É, vamos desligar aqui o RCS. Como é que tá aqui meu RCS? Gastei 5 até o momento. Deixa ligado que eu consigo fazer as manobras mais facilmente. Tá, onde é que tá a Lua agora? Estamos orbitando já. Nossa, ficou muito mais fácil agora com esse esquema. Marcar como alvo. Eu acho que eu tenho que acelerar aqui no periastro, hein? Vou adicionar uma manobra aqui. Não, é mais para trás. Ah, aqui eu já passei. Assim é melhor. 480, não, passei de novo. Perdi a manobra. Mas que droga. Então quer saber? Eu sei que daqui já vai dar certo. Então vou acelerar aqui, ó. Pronto. Quando pegar o encontro lá, eu paro de acelerar. É, também não é, é fácil encontrar com um, então não precisa ficar fazendo manobra o tempo inteiro. Vou deixar chegar lá agora. Beleza, estamos chegando e encontro. Encontro lá com o periastro de 114. Se eu acelerar mais um pouquinho, vai para quanto? Oh, peraí. Consigo acelerar daqui. Voltar pra cá. E voltar pra cá. Oh. 109, 107, 106. Acelerar mais um pouquinho então. 41, 13. Dá pra fazer um suicide burn, hein? É bem arriscado. Não, não vou arriscar não. Vou ir assim mesmo. Descer lá até uns 10. E aí lá eu faço a manobra. Vou dar uma focada na visão aqui. Não, é aqui. Focar visão. Deixa eu ver como é que eu vou passar lá. Ah, vou passar praticamente no Equador. Tá bom, ficou ótimo. Vamos distorcer até aqui logo, ó.
Ademun. Olha lá. Aê, garoto. Eita. Calma. Eita, deu até um lagzinho. Agora vamos pro nó retrógrado. Também coloquei RCS, senão essa manobra ia demorar um século. Estender as pernas. Quanto eu tenho de Delta V? 2430. Bom. É, será que tem alguma coisa pra fazer aqui fora com o Bill? Ah não, eu trouxe um engenheiro, mano. Nossa, que vacilo. Ah, caramba. Tá, fazer o quê, né? Já que você tá aí, vai lá e faz, mano, o relatório. Beleza, 14 de ciência. Nossa, nem me toquei na hora, mano. Eu quero encontrar um lugar melhor para pousar, mas eu tenho que fazer a desaceleração aqui. Já passei do periastro em 17 segundos. Nossa, as informações aqui ajudam demais, mano. Ajuda demais, demais. Vamos acelerar. Diminuir nosso apoastro. Tá? O problema de Moon. Por isso que Moon é muito mais fácil de você. Pousar em Mimos do que em Moon, porque você precisa de muito Delta V. A influência gravitacional de Moon é muito grande. Então, tipo, o correto no jogo seria o quê? Seria que Mimos fosse mais perto do que Moon. Entendeu? Seria uma coisa mais fácil, entre aspas, para quem estivesse começando. Porque quem começa no jogo acha que. É mais fácil pousar em Moon porque é mais perto, mas não é, na verdade é muito mais fácil pousar em Mimos. Então vamos encontrar um lugar agora para fazer um pouso. Eu já diminuí bastante aqui. Queria pousar lá do lado. Naquela cratera ali, mas vai girar ainda mais um pouco. Vamos acelerar o tempo para ver como é que vai distorcer isso aqui. Pousar no claro, né? Cuidado com a altura, tá? Vou voltar pra cá. É, eu quero pousar no lado, claro. Olha que imagem bonita. Monopropelente. Torrando o monopropelente. Vou acelerar mais um pouco e agora vamos controlar nossa descida. Quero pousar aqui no local. A cratera é um bom lugar para pousar. É um bioma que. Cratera grande. Mas aqui são os canyons. Não é um bom lugar para pousar aqui exatamente, mano. Seria melhor pousar nessa área aqui, ó. Mas agora eu não vou gastar mais combustível só para corrigir. Talvez quando depois que eu pousar eu mudo de lugar, pra gente tentar pegar outro bioma e pegar mais ciência, mas aqui já é o suficiente já. Se eu começar a acelerar aqui agora, eu já começo a ver quanto de Delta V, 2144 de Delta V. Eu já poderia começar a acelerar aqui agora para cair aqui nesse meio aqui dessa cratera aqui, mano. Mas não, como eu já disse, não é um bom lugar para pousar. É, eu vou cair aqui, ó. Quero cair aqui. Diminuir aqui minha velocidade. Aí, cair aqui mais ou menos, ó. E tá bom, ali é muito ruim naquele pedaço ali. 1892 de Delta V. E já estamos em queda. Deixa eu acelerar um pouco o tempo aqui. Ó, aqui não é tão ruim de pousar. Dá uma zerada aqui. Delta V vai que vai. E 1664 de Delta V. Fora o que eu ainda vou gastar para diminuir minha velocidade lá na hora de descer, né? 3000.
Aqui eu já não consigo mais controlar a velocidade de warp, né? 1664 de delta V. Diminuindo. Eu devia ter colocado algumas lâmpadas. Tentar zerar aqui nossa velocidade de superfície. Se tivesse colocado umas lâmpadas ia me ajudar um pouco. Mas agora também tem a altura que dá pra ver aqui em cima, né? Acelerar bem na moralzinha agora. Opa, segura. Segura. Show de bola. Estamos pousados em Moon. Sobrou 1.500 de Delta V. Vamos desligar o RCS para parar de gastar. Acho que eu estou encostado no motor por estar. Não, não estou não. Vamos desligar o piloto automático para ver se para de balançar. Beleza, parou. Ok, chegamos. Vamos dar um backspace aqui para fazer todos os. Muita ciência, hein? Vamos armazenar tudo. Quer dizer, manter tudo, né? Sair agora. Sair com o engenheiro, fazer o quê? Daqui era legal sair com o Jebediah para ele colocar a bandeira, né? Só recolhe aí os experimentos, Jeb. Remover dados. Coletar dados. Coletar dados. Eu vim ser um cientista, mano. Dá pra pegar bem mais ciência. Coletar dados. Fazer um relatório EV aqui. Beleza, mais 19 de ciência, muito bom. Coletar todos os dados e armazenar todos os dados. Ligar o RCS aqui do Jeb. Opa! Show de bola. Virar ele pra cá. Ih, rapaz, apertei o botão errado. Aí. Colocar a bandeirinha. Aí, primeira bandeira, primeiro pouso. Nome do local. Primeiro pouso. Deixa eu colocar a data de hoje, porque essa série tem tudo para ser grande. Então hoje é dia 22 de maio de 2019, 22/5/2019. Muito bom. Ok, vamos voltar agora para ligo RCS. Ih, rapaz. Ih, cabra. Ih, mano. Apertei tudo errado os botão. Sobe de novo. Aê. Agora um toquinho pra frente. Tá vendo como a gravidade da Lua é forte? Segurou. Entrou. Ótimo. Perfeito. Agora vamos dar uma olhada na nossa volta. Beleza, então vamos lá. Nós já estamos aqui já no Equador de Moon, praticamente. Já estamos sobre o Equador de Moon. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma órbita normal, tá? Eu vou orbitar Moon aqui da maneira normal. Então eu vou sair acelerando para o leste, né? Aqui para os 90 graus, né? De Moon. E vou fazer uma órbita normal, igual a que se faz em Kerbe. Então eu vou ligar aqui o SAE, vou acelerar no máximo. Daqui dessa posição mesmo, já vou acelerar para cá. Eu não preciso ver o que está acontecendo lá. É só acelerar aqui, ó, e já vim na direção aqui, ó, dos 90. Olha lá meu apoastro subindo, ó. Vi o máximo que eu puder aqui nessa direção aqui, ó, para eu empurrar meu apoastro o máximo que eu puder para lá. Esse ponto tá bom? 30 km tá bom? Tá bom. E tá ok. Para mim tá ótimo. Vou acelerar até lá agora o tempo. Talvez tentar pegar alguma ciência aqui mais ou menos. Vamos ver aqui se dá para pegar alguma ciência a mais aqui.
Puxar de volta as pernas. Vamos ver se dá pra pegar alguma coisa aqui. Cratera distante oriental. Beleza, deu pra pegar ainda uma ciência ainda antes de ir embora. Tá, vou acelerar de novo ali no, pro meu apoastro. É uma órbita comum. Tá? O macete tá na hora de sair daqui. Vamos orbitar. Normalmente. 25 por 30, tá ótimo. Onde que é o melhor ponto aqui pra gente acelerar e sair da órbita? O melhor ponto é o lado, é esse lado aqui, ó. É o lado entre Moon e Kerbin. Ó, vou adicionar a manobra aqui pra vocês verem, ó. Vou acelerar aqui. Na verdade é um pouco mais pra baixo, é um pouco mais pra aqui, ó. Tá vendo? Se eu acelerar ali, ó, 432, que é muito, né? Não sei pra que tudo isso. Diminuir aqui, ó. Tá vendo? Conforme eu vou diminuindo, vai... Eu vou ganhando o periastro lá do outro lado, lá. De Kerb. Deixa aparecer o periastro lá. Olha lá, 24, ó. Mais um pouco. 50 é muito. Vamos acelerar mais um pouquinho, ó. Tá vendo? Pouquíssimo, ó. 266 de... Deixa eu acelerar aqui assim. 35, tá bom. Tem metade da atmosfera. Tá vendo? Com 264 Delta V, você consegue sair de Moon e cair direto num periastro baixo lá de Kerbin sem precisar gastar mais nada de combustível. O restante agora é só no freio na atmosfera, né? Freio de atmosfera. E aqui já era, não tem segredo. É só distorcer até a manobra e fazer a manobra. Eu distorci até a manobra. Chegou. Deixa ele virar ali. Pega esse ponto aqui. Vai pra manobra. Se eu quiser, eu já posso começar a acelerar daqui já. É pouquíssimo delta V que gasta. Pra voltar. Opa. Vamos conferir agora. Quanto deu lá? Então, se eu continuo, quanto mais eu acelerar, mais eu vou descendo meu periastro. 75, 64, 58. Lembrando que os experimentos já estão todos guardados, mas se eu conseguir voltar com os experimentos é melhor ainda. Com a parte de ciência, né? Melhor ainda porque é caro, são itens que são caros. 35 km. Tá bom, tá ótimo. Agora aqui é só acelerar até lá. Distorcer, né? Quer dizer, até lá. Ele sair da área de influência ali de Moon. Saímos. Continua acelerando. E chegamos em Kerbin, numa velocidade bem alta. Tá? Quanto eu tenho ainda de Delta V? Eu tenho 555 de Delta V. Eu posso gastar isso aí antes de liberar o foguete. Então eu vou virar aqui pro meu nó retrógrado. Vou diminuir esses 555 aí, 556 agora de Delta V no meu retrograde, só que um pouco mais para baixo. Tá muito alto ainda. Aqui, 70 tá bom. E vamos queimar esse combustível. Já diminuiu bastante a velocidade, ó. Tá? Agora eu vou desvirar para o outro lado para liberar esse motor, voltar e desvirar de novo. Eita, nós! Ah, caramba, estourou ainda, mano, meu Ciência Júnior. Porcaria. Tá bom, vai. Perdi o Ciência Júnior só. É que tava muito rápido e tava descendo demais. Opa! Que é isso aqui? Não vai aguentar, vai explodir. Ué?
Parou de queimar por quê? Soltei o paraquedas, né? Ah, soltei agora. Era pra ter explodido aquilo lá. Ah, mano, perdi o Ciência Júnior de bobeira. Era pra ter desvirado, ter soltado e ter virado de volta. Voltava muito rápido descendo. Perdi o Ciência Júnior. Vamos acelerar um pouquinho o tempo, que eu acho que dá pra. Dá pra acelerar no máximo aqui. Aí, beleza, aqui já não tem mais perigo. Só deixar pousar. Pronto, pousamos. Vou cortar três paraquedas porque tava lento demais a queda. Tá ótimo. Estamos pousados. Só recuperar, vamos ver quanto que deu. De dinheiro deu bastante, ciência também deu uma quantia razoável. Aí, beleza, 270, exatamente que a gente precisava de ciência para finalizar e 684 mil de dinheiro. Muito bom. Beleza? Então no próximo episódio a gente gasta essa ciência. Não, a ciência eu já vou gastar agora. Vamos pegar aqui sistema de propulsão, aerodinâmica, exploração espacial. Beleza. Agora daqui eu preciso de 900k para liberar. Certo? Vamos ver o que apareceu de missão para a gente finalizar. Explore Kerbin. É, acoplar em volta de Kerbin é um passo inicial para se construir coisas grandiosas. Além disso, essa é uma das poucas vezes onde bater coisas umas nas outras será encorajado. Acople duas naves em volta de Kerbin. Incompleto. Isso aqui, praticamente, pegar só por pegar, né? Beleza, então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.